não vai, galera. Tamanho do danado lá. O chão lá balançando o rabo, galera. Tá vendo lá? Tiozão lá. Show de bola. Fala, galera do canal, estamos aqui, galera, mais uma vez aqui na beira da lagoa. Estou aqui dentro da xoxa já, ó, da tocaia. Tô ali com um parceiro ali, galera. O parceiro tá lá, galera, segurando o dedo. Peço a cada um de vocês aí também, galera, segura o dedo aí no like, segura o dedo aí na inscrição do canal. Nos dá aquela força aí, galera, segura o dedo aí no sino das notificações para não perder nenhum vídeo do canal, galera. Tá bom? Peço a cada um de vocês aí, compartilhe os nossos vídeos, nos ajude aí, porque é grande, tá certo? A luta dos caçadores 5.5 para trazer vídeo aí pro canal, tá certo? Eu peço a cada um de vocês aí, galera, nos ajude aí. E sem muitas delongas, galera, vamos para o vídeo. Nos prometemos aí, galera, vamos estar mandando salve aí para os nossos parceiros. A caçadinha aí foi boa, galera. É, caçadinha aí, né? Conseguimos pegar a asa branca. Desde já, galera, eu já quero mandar um salve aí pro nosso parceiro aí, o caçador da Linux. Vou mandar um salve aí para o Hunt Sertanejo, o Sérgio Lobo Solitário da Mata, o Instinto Selvagem, Léo Cassi Pesca, WK BT 65 Elite, Snipe Mamed, Jaque Santos, amigo da carabina, Snipe Dedo Nervoso, abraço Dedo Nervoso, ele é o Tito aí, o nosso parceiro, Snipe da PR 900 da Bahia. Vamos mandar também um salve aí pro caçador pernambucano, aquele abraço. Atirador Fantasma, Snipe do Sul, Raí Limpa Força, Chique Chique Bahia. Vamos mandar um salve aí pro Snipe do Sul, Lobo Solitário, Oficial, Dudu Snipe, Snipe Baianinho do Sertão 2, Snipe Baianinho do Sertão. Vamos mandar um salve aí pro Caba do Mato. E o nosso parceiro aí, que sempre tá comentando aí nos nossos vídeos aí, o nosso parceiro e amigo, Márcio Snipe. Vamos mandar um salve também aí pro MB da PCP Customizada. Abraço, meu parceiro. Valeu, galera. Eu peço a cada um de vocês aí, compartilhe os nossos vídeos aí, galera. Compartilhe aí os nossos vídeos, nos dá aquela força. E você, parceiro, que chegou no nosso canal, seja bem-vindo, tá? Seja bem-vindo. Não se inscreveu ainda não, parceiro? Então segura o dedo aí no like, segura o dedo aí na inscrição do canal e segura o dedo aí no sininho das notificações e nos dá aquela força, parceiro. Nós precisamos da ajuda de cada um de vocês. Valeu?
Abraço. Fui.